Hamilton cobra Mercedes, Andretti aceita pela FIA, Norris refuta Toto Wolff e Williams defendendo Sargent. Tudo isso agora. Olá, amigo do Ressaca Fórmula 1, seja bem-vindo a mais um vídeo. Eu sou Matheus Pucci. Vamos às principais notícias que saíram ontem. Acabei não postando o vídeo, mas hoje voltando ao normal. Vamos começar com Lewis Hamilton dando uma pequena cobrada na Mercedes. Isso porque o heptacampeão disse que, mesmo você ainda estando no segundo ano de regulamento, não era para estar um segundo atrás da Red Bull, e a Mercedes tem que recuperar pelo menos metade dessa diferença antes da próxima temporada. Então a cobrança é muito clara: recuperar meio segundo agora, nesse período que você vai ter até dezembro, até janeiro, e na temporada seguinte, ali em fevereiro, com o desenvolvimento, aquela atualização que chega já na primeira corrida e tal, recuperar esse outro meio segundo para bater de frente com a Red Bull. É claro que a Red Bull não vai ficar parada esperando todo mundo chegar nela, ela também vai melhorar, vai atualizar, etc. Só que por que Hamilton faz essa cobrança? Nós estamos vendo com o escalonamento de túnel de vento que as equipes estão conseguindo dar saltos gigantescos. Vide Aston Martin de uma temporada para outra, vide McLaren dentro da mesma temporada. Então, nesse caso, você consegue reparar que existe uma expectativa do Hamilton de repetir esse processo de Aston Martin e de McLaren. Se a Mercedes vai conseguir ou não, aí é uma outra história. Mas que a cobrança dele faz sentido, tem uma lógica por trás, isso tem. E eu quero saber se você acredita nessa recuperação quase que milagrosa da Mercedes de uma temporada para outra. Diz aí nos comentários. Vamos agora falar de Andretti. Pois é, por mais que as coisas ainda estejam um pouco nebulosas, nós sabemos que passar pelo processo da FIA não necessariamente garante a vaga na Fórmula 1, porque depende da Liberty Media também, nós tivemos ainda assim uma boa notícia que o fundador da Roding Cars, que era uma das interessadas que aplicaram a sua candidatura à FIA, o David Dicker, comentou em comunicado oficial que não conseguiram passar pelo processo da FIA, aceitam o resultado, respeitam o resultado, mas que vão divulgar informações que consideram de interesse do público para a comunidade da Fórmula 1. E aí ele bota o quê? Tipo um parabéns, um desejo os melhores votos a Andretti por sua proposta bem-sucedida. Ou seja, o cara já jogou no ar, já deixou para todo mundo que a Andretti conseguiu o aval da FIA, o que já era esperado, para entrar na Fórmula 1. Por que que já era esperado? O próprio presidente da FIA, o Mohamed Ben Sulayem, já informou que seria loucura não aceitar uma empresa como a GM, no caso a Cadillac, vai entrar junto da Andretti. Então jogou a bomba para a Liberty Media, e eu já fiz um vídeo aqui explicando que a Liberty Media está numa sinuca de bico, porque se ela não aceitar a candidatura da Andretti, ela vai ter que se virar com os tribunais europeus. Se você não viu o vídeo, dá uma olhada aqui, não faz muito tempo que a gente postou o vídeo. Então a situação é muito favorável à Andretti, e o cara da Roding Cars já entregou para todo mundo que a Andretti passou, o que é uma boa notícia, fico feliz. Espero ver essa 11ª equipe em breve, não sabemos se em 2025 ou 2026, já que depende aí de questões de desenvolvimento, de quando vai aceitar, também de taxa para pagar. A gente lembra que está tendo muita controvérsia com relação a isso, mas o importante é que agora eles passaram. E aí, você gostou dessa notícia de que a Andretti foi aceita? Diz aí. Vamos agora para Lando Norris indo contra Toto Wolff. Isso porque o Wolff disse recentemente que o carro da Red Bull é feito para o Max Verstappen, e isso justificaria a performance absurda do Verstappen em relação ao Pérez. É claro que o Wolff fala isso muito mais para jogar um tipo de pressão, algum tipo de polêmica em cima da Red Bull. Só que o Norris veio a público falar que não é bem assim não. Que se ele tivesse que escolher um carro entre ser muito rápido ou melhor para o seu estilo, ele escolheria o carro rápido. E tem mais, ele ainda fala que o piloto é pago para pilotar o carro independentemente de como ele for. Tem que pilotar o mais rápido possível, sendo para o estilo de pilotagem dele ou não, é trabalho do piloto se adaptar. Palavras do Lando Norris. E ele ainda diz que se ele é mais lento que um companheiro de equipe, não é por conta do carro, mas sim por causa dele. Ou seja, o Lando Norris refutou o Toto Wolff e falou aquilo que na verdade a gente já comenta há muito tempo aqui no canal. Os grandes pilotos se adaptam, os grandes pilotos conseguem extrair independentemente do estilo do carro.
Pode ser que ele leve uma ou outra corrida para compreender como o carro funciona, mas no quadro geral, ele se adapta e apresenta performances muito sólidas. Então, o Norris, que já tem uma mentalidade bem legal, falando sobre isso, lembrando que ele é amigo do Verstappen e é um grande admirador do Lewis Hamilton. Então, ele é um cara que fica 50-50 ali, né? Nessa disputa em Verstappen-Hamilton que o pessoal faz nas redes sociais. E a fala do Norris é muito bem-vinda para desmistificar um pouco esse negócio que o pessoal fala, que o carro é do Verstappen, que as peças só vão pro Verstappen, o que é mentira, porque a FIA faz a inspeção e elas estão no do Pérez também. Não é que nem a Williams, por exemplo, que algumas peças estão no Albon e outras no Sargent. Mas ele deu uma desmistificada nisso aí e fico feliz que ele tenha, então, batido nessa tecla. Agora vamos para a nossa última notícia do dia, que tem a ver com Felipe Drugovich e a Williams. Isso porque no vídeo feito tradicionalmente após os grandes prêmios, o James Vowles, chefe da equipe, deu uma esfriada na expectativa do pessoal que espera ver o Sargent fora da Williams. Dentre várias coisas ditas, Vowles afirmou que o Logan tem metas com a equipe que ele precisa alcançar até o final da temporada, e eu vou voltar nisso já já. A equipe está trabalhando junto dele, tentando entregar a melhor plataforma possível para o Sargent performar, e que ele vem apresentando uma evolução muito boa, e que inclusive no Japão ele fez um tempo muito forte na classificação, estava tendo um ritmo muito forte na corrida também. No caso da classificação, só deixando claro que o tempo dele estava bom até a batida, né, no caso. E também que eles simplesmente pegaram um cara que não tinha experiência com Fórmula 1, deram ali um dia e meio para ele de teste e falaram se vira numa temporada que é muito complicada para os novatos. Então o James Vowles defendeu o Logan Sargent. Só que por que eu disse que ia voltar na questão do tem metas até o final da temporada? Querendo ou não, o James Vowles acabou falando para o público o seguinte: ou ele bate a meta ou ele tá fora. Basicamente isso, ok? Eu entendo que ele, como chefe de equipe, vai tentar blindar o seu piloto, vai tentar de alguma forma tirar um pouco da pressão para ver se o cara performa melhor, só que ele deixa claro também que existem metas. E outra coisa, não adianta o cara tá ficando mais rápido na velocidade pura se ele vai sempre acabar no muro. O Logan Sargent tem um sério problema de bater muito, de errar muito, e isso faz total diferença na avaliação de um piloto. Você prefere um piloto que é extremamente rápido, mas não termina as corridas, ou um piloto que não é tão rápido, mas que termina, que marca os pontos? O Sargent nem é um piloto muito rápido e ainda tá batendo muito, então você tem um combo aí que pesa muito contra o Logan Sargent, e o James Vowles obviamente sabe disso, é um cara extremamente experiente, ele sabe muito bem o que está falando e o que está fazendo. Então vamos ver, o Sargent tem que bater metas, duvido muito que ele bata essas tais metas, e existe sim uma expectativa de alguém substituir o Sargent para 2024, muito provavelmente Felipe Drugovich, que é o nome mais falado até o momento. Mas é isso, quero saber a sua opinião aí nos comentários, não esqueça de se inscrever e ativar o sininho para não perder nada aqui no Ressaca F1. Também te convido a comprar seus jogos e gift cards na Instant Gaming. Lá você tem preços mais acessíveis e entrando pelo link do canal você ainda nos ajuda. Um grande abraço, valeu e falou!